STM Beats. Stuart liso, feito sabão ali no outro lado pelo... Olha ele de novo aí, Stuart, ó. O CSE vem aí, bola na frente, bola pra Alan. É perigoso o Alan. Vem cruzamento pra defender, pra passar, passou! Stuart, camisa 8! Sempre os meninos, e agora eu sempre dizia, o Stuart é fumaça, corre muito. Stuart, vai embora, Stuart, na velocidade, jogada pelo meio de campo. Tá aí, Luizinho, chute de longe! Devolve atrás de forma errada, vem contra-ataque pro time do CSE. Bola perigosa, vai tentar ali o chute, Stuart! A bola bate! De vitórias do CRB, que seria 5 vitórias hoje no Campeonato Alagoano. Aí vem o CSE na velocidade, Stuart vem aí, ele e o Reginaldo, mano a mano, Stuart bate forte a bola na... O São Paulo sobre a Chapecoense, por 6-3. Olha a bola que vai lá dentro da área, goleiro saiu, toque por cobertura e o árbitro dá pênalti. Pênalti do goleiro Carlos em cima do Stuart. Mais forte, mais fraco. Bola vem pro Stuart, de frente pro gol, tocou no vazio, pintou o gol, Ayrton defendeu o goleiro do... Recupera aqui o Stuart pela equipe do Real Noroeste, virou bem pra cima da marcação, tenta arrumar um espaço, é bem... Opa! Limpou bonito, Guilherme! Opa, mais uma! A torcida vibra! A torcida de Osasco... Já cobrado. Ok, ó o Stuart, metendo a mala, hein? Tentou na... Olha, ó, ó, lá no canto, tentando fazer graça. Agora... E pelo meio, o Vinícius tocou, ela chegou no Stuart. Foi pra jogada individual. Encarou a marcação do Reginaldo. Sim, daqui. Que bola aqui na frente, pra Stuart, mano a mão. Ele, o Erivelto, na velocidade, colocou na frente, bate forte, Rodrigo. De... De bola, ele vai na arrancada, entregou em profundidade pro Stuart. Perna esquerda, salva Franco. Vai chegando pro domínio do Alan. Aí empurrou pro Stuart, voltou no Alan, boa descida do Palmeiras. Moço procurando ali um contra-ataque, bola lançada lá na frente pro Stuart. Stuart domina na frente do Wendel, tenta passar por ele, gira do lado, gira pro... Opa, gira bonita, entrou na área, cruzou! Sobrou agora pro Lincoln, vai bater, defendeu! Deu em cima do lateral do Goiânia, Stuart vem buscar jogo. E acabou fazendo uma boa jogada. Só que agora... O Eduardo, ele melhor para o Eduardo, faz o giro o Eduardo, Stuart. Esse aí é fumaça, amigo. Esse é fumaça para cima da zaga do Muricy, Stuart. Jogada, Luizinho, vai tentar de longe, Luizinho. Tenta sair jogando, bota o clube, mas foi mal ali o Abu. Escapa bem o Stuart, tenta chegar da área. Sofreu a falta ali.
cause we can't let go. Run away, but we're running in circles. Romarinho, deixando aqui com o Sturt, vai se mandando. Olha, tá voando o Dacto, bola pra Stuart, vem Stuart na velocidade, pra ir bandeira grande, era pra bater forte, pra... vai fraquinha, Renato com a sobra, pra passar o perigo, contra-ataque do CSE, na velocidade, vem o Jupi. Aqui na frente, no outro lado, é o Stuart. Aí o Stuart na grande área, o cruzamento rasteiro pra afasta. Chegando Alan. Olha a arrancada do Stuart pelo lado esquerdo. O Palmeiras desce, o Papagaio se desloca. Chega, trava. Igor, Stuart. Vai chutar de longe, bateu com perigo. Esse aí é fumaça, Stuart, vai embora. Vai levando todo mundo, costurou um, dois. E vem Stuart na frente, pra Lândia. Stuart. Jonathan. Yuri novamente. Stuart. Pôs o Jonathan pra correr. Bela bola. Chegou ali no atacante. Para o contra-ataque, hein? Marlon Freitas, acompanhante do César. O Júnior Brandão foi pelo meio e na tentativa de cruzamento, agora bateu no Stuart. Vai descendo aqui pelo lado esquerdo, a bola chega com o Stuart. Botou pra correr, passou na velocidade. Foi derrubado. Stuart. Aparece bem, tenta ultrapassagem. Boa bola do Stuart. Botou pra correr, vem na velocidade, invadiu a grande área. Pode sair o primeiro gol. É, na cobrança o Stuart. O desvio pra fora. É. Chega forte o Municinho, o CSE vai respirando. Olha a boa jogada aqui na frente. Stuart, que bolão lá no outro lado, buscando o Beberlan.